Você sabe o que é preciso para usar o Ho'oponopono e conquistar o que deseja? Neste vídeo, vamos continuar nossa série sobre os princípios do Ho'oponopono. Olá, meu nome é Regiane e este é o canal Viralize o Bem. O sexto princípio, Maná, nos ensina que nosso poder vem de dentro. Escutamos muito sobre a centelha divina que habita em nós, que o todo está em tudo, e que fomos feitos à imagem e semelhança de Deus. Então também temos essa força manifesta em nós. Inclusive já vimos que no Ho'oponopono, a divindade em nós que propicia essa conexão com o todo para que haja a limpeza de memórias e laços com o passado. Agora, e quando perdemos o nosso equilíbrio interior? Quando algo negativo acontece? Quando nos culpamos ou culpamos o outro? Quando pensamos, e se tivesse feito diferente, e se isso, e se aquilo? O que estamos fazendo com esse poder? Estamos buscando soluções ou só nos lamentando e aumentando a dor e a dificuldade? Claro que é uma tendência baixar a vibração quando algo negativo acontece. Mas como vimos no primeiro pilar, Aiki, as coisas são o que são. E é muito importante perceber a forma como cada um de nós vê as situações. A diferença é como vemos e interpretamos os fatos, porque isso que vai nortear as nossas atitudes. Se vemos algo como o fim do mundo, ou quando uma ou duas áreas da vida não vão bem e generalizamos que nenhuma área vai bem, qual será a nossa próxima atitude? Provavelmente mais lamentações, falta de fé, mais autocrítica, mais julgamento. E passamos a acreditar que a solução está fora, que alguém poderia nos salvar, que se alguém ou algo mudasse, ficaria tudo bem. Mas essas coisas externas estão fora do nosso poder de ação, principalmente se queremos partir daí. Ou seja, se eu parto do princípio de que a mudança começa em mim, a partir do que eu trabalho no meu interior, da minha visão, nas minhas atitudes, aí que eu posso ver alguma mudança no exterior com o passar do tempo. Quando eu espero que a mudança aconteça a partir do exterior somente, eu posso acabar em ilusão. Quanto mais acreditamos no nosso poder interior, o vivenciamos através de práticas como Ho'oponopono, meditação e etc., mais vamos nos aprimorando e fortalecendo essa conexão, como se fosse um músculo. E quando algo acontece no exterior, a nossa resposta interna pode ser cada vez mais assertiva. Podemos reduzir o tempo de lamúria e aumentar o de busca de soluções. E podemos reduzir a resposta carregada de estresse e ter uma visão mais nítida dos fatos. Não sabemos com certeza como vamos reagir a uma situação até que ela se apresente. Quando isso acontece, é a nossa chance de entrar em contato com esse poder. E se estamos constantemente nos lapidando, nessa hora temos a condição de vencer os obstáculos que achávamos intransponíveis. Tudo isso parece muito lindo falando, né? Como já comentaram em um post meu, falar é fácil, até papagaio aprende. Pois é, falar, ouvir, absorver a informação é só o primeiro passo. O próximo é colocar em prática os meios para fazer aquela informação ser válida em nossa vida. Quantas vezes, em uma situação aguda de dificuldade, você conseguiu agir da forma correta e superar, ainda que com alguma ajuda? Pode ser que quando a situação começou a acontecer, você achou que era impossível, que não seria capaz. No entanto, você entrou em contato com o seu poder interno, que por sua vez o conecta com o nosso Criador, e você conseguiu superar, conseguiu aprender as lições, e isso o tornou mais forte. Quando outras situações similares acontecem, você já não se intimida mais e, por vezes, até consegue ajudar outros que estejam passando por isso. Esse é o trabalho. O músculo já está lá, o poder está lá, mas precisamos acessá-lo, trabalhá-lo. Fomos ensinados que somos incapazes, fracos, vítimas, que nada podemos fazer para nos ajudar e para mudar. Claro, pessoas enfraquecidas são facilmente ludibriadas e conduzidas. Mas hoje estamos acessando uma sabedoria que já existia há muito tempo, mas estava oculta. A informação, a palavra, aquela que o papagaio repete, também é sinônimo de poder.
é uma ferramenta em sua mão, e quando usada, passamos a ter maestria. A falação vira sabedoria. Por isso eu falei no início sobre você usar o Ho'oponopono para manifestar o que deseja, porque você trabalha o seu interior. Você busca se conhecer, se observar e recupera o seu poder. Afinal, as coisas não vão simplesmente cair do céu se nós não fizermos a nossa parte. É com essa força, esse magnetismo dentro de nós que atraímos as situações. Quando algo acontece, podemos ter duas respostas, a de vitimismo e a de foco na solução e na lição. A de vitimismo irá tirar o nosso poder e entregar ao outro, entregar a situação. O que está fora teve o poder de tirar o seu equilíbrio e você não sabe o que fazer. A segunda resposta é ver as coisas como são e focar na solução. Você pode, por exemplo, escrever o problema. Isso te tira um pouco do olho do furacão e lhe dá uma distância para poder ver melhor. Pode escrever o que mais lhe incomoda e o que você pode fazer para mudar esses incômodos. Aos poucos você vai conseguindo dividir o problema em sessões e resolvendo uma parte por vez. Aproveite para escrever quais lições aquele problema lhe ensinou. Isso pode ser valioso para lhe fortalecer. Inclusive, isso me lembra de um exercício sugerido pela senhora Morná Simeona, que você pode fazer também. Eu vou deixar o link na descrição. Quando não agimos como vítimas, podemos acessar o nosso poder, nossa sabedoria e enxergar as situações como oportunidades, seja para aprender, seja para modificar, seja para nos superar ou até exercitar a paciência. O vitimismo nos deixa acuados, com medo de agir, em uma zona conhecida, muitas vezes desconfortável. E o pior é que isso, uma hora, desaba. Se há algo que precisamos aprender ou enfrentar nessa vida, nós vamos viver essa situação, uma hora ou outra. Quanto mais estivermos preparados, ao invés de nos escondendo em nossos castelos de areia, melhor vamos lidar com as situações. A última questão, que é importante falar, pois também nos afasta do nosso poder, é a falta de autoconfiança. Quando estamos crescendo e aprendendo, muitas vezes somos reprimidos, comparados ou até ignorados. Isso nos faz pensar que não somos bons o bastante, que nunca seremos como fulano ou que nossas ideias não merecem ser ouvidas. Todos passamos por isso em maior ou menor grau. Porém, agora que somos o adulto da história, ainda vamos acreditar em tudo isso? Quantas vezes você disse ou fez algo muito bom que realmente ajudou alguém? Quantas vezes você realizou algo que tinha vontade e que era importante para você? E que isso pode inclusive ter impactado positivamente mais pessoas? Quantas vezes você se sentiu capaz, sem precisar se comparar ou competir com alguém? Com certeza você teve experiências positivas, mas é que o positivo tende a ter menos foco do que o negativo. Enxergue agora as suas qualidades. Enxergue agora do que você é capaz. Sinta o seu coração batendo, a sua vontade de vencer. Vencer a si mesmo, vencer as dificuldades. Você é capaz. Não deixe a sua mente dizer o contrário. A sua mente deve te servir como um instrumento e não tomar conta de você. Você é o que pulsa em seu peito, essa energia. Coloque-a para funcionar, deixe-a expandir. E se surgir qualquer voz, qualquer memória que te tire o poder, diga: sinto muito, por favor me perdoe, obrigado, eu te amo. Diga para o medo que sentir: eu sinto muito, por favor me perdoe, obrigado, eu te amo. Diga para a falta de vontade, para a falta de ânimo: eu sinto muito, por favor me perdoe, obrigado, eu te amo. Você é bom o bastante, você é forte. Dentro de você habita uma energia, um poder colocado pelo nosso Criador. Você é criação dele. Você é muito importante sendo exatamente quem é, caminhando e se melhorando a cada dia. Somos todos uma grande família. Lembre desse ensinamento do Ho'oponopono, Maná. Recupere o seu poder, ele está aí. E quando duvidar disso, pratique as técnicas de limpeza e transmutação. Você pode escrever também sobre isso. Liste as suas qualidades, liste os momentos em que você se sentiu poderoso.
E quando lembrar de situações não tão favoráveis, pratique as técnicas de limpeza, como Ho'oponopono, EFT e etc. Tem várias sugestões na descrição. E se você gostou desse vídeo, curta e compartilhe com mais pessoas. Vamos viralizar o bem. E se você é novo por aqui, seja bem-vindo. Eu te convido a se inscrever e clicar no sino para receber a notificação dos próximos vídeos. Muito obrigada e até o próximo!